linda! Bom dia, amor! Bom dia! Nossa, que cara é essa? Meu Deus! Vem cá, eu posso saber o motivo desse mau humor logo cedo? Américo, pelo amor de Deus, você tem que ser mais grato pela vida. Sorri mais, que é isso, gente? Olha só, Luciana, eu tava feliz. Só que a alegria de pobre é que nem bateria de celular vagabundo. Acaba rápido! Eu, hein? Yes. Que isso, Américo? Estressado em pleno sábado de manhã? Oh, olha o coração, hein? Vem, meu bebê. O coração é o de menos. Pra aturar vocês, tem que ter três sacos. Eu quero saber, porque justamente no sábado, dia que eu não tenho aula, eu tenho que acordar cedo. É, porque faz bem. É bem pra quê? Sei lá, pergunta o teu pai, ele vai saber te explicar isso melhor do que eu. Perguntar pra mim, é? Vai perguntar pra mim? Tem certeza que vai perguntar pra mim? Eu vou responder então. Vocês querem saber? Olha só, presta atenção, Miguel. Acordar cedo não faz bem pra ninguém, entendeu? O bom mesmo é acordar meio-dia, é comer tarde, é dormir tarde, entendeu? Porque aí você fica sem ser perturbado por ninguém. É paciência total. Bom dia, família! Bom dia pro Neymar, pra pobre boa sorte. Ai, mas o senhor não nos dá uma folga nem num sábado de manhã? Pelo amor de Deus, dá licença. Eu vim aqui ajudar nas tarefas do lar. Só se for tarefa de comer a comida toda do mês, né, ô? O senhor parece uma draga e pra isso a gente já tem o Cris. Eu como que nem passarinho, pô. É? Que nem passarinho? Só se for um aerobu com a obesidade mórbida. Américo, isso aqui é músculo. Se isso daí é músculo, o Ronaldinho Fenômeno é um muso finites. Olha, gente, eu não quero músculo. Agora que eu virei bailarina, não fica bem. Bailarina desde quando, menina? Ah, eu vivo dançando, é você que não viu. Tá. Papai, faz meu chocolate quente. Claro que eu faço. Mas por que você não faz? Porque eu tô pesquisando um negócio aqui do colégio. Que mentira, você tá jogando essa daí. Mente que nem sente, hein? Ô, Michele, o que eu não vi até agora foi teu boletim. Cadê? O teu irmão já me entregou o dele. O meu? É. Ainda não recebi. Eu também não recebi minha aposentadoria. Mentira, tá na mochila dela. Mas fica tranquila, mãe. Ela tá conseguindo se destacar no colégio. Conseguiu até um feito. Tirou zero em redação. Nossa, agora você tá mentindo, é? Todo dia uma mentira diferente? Menina, tu para com isso, hein? Depois eu quero ver teu boletim. Porque agora eu tenho que sair pro trabalho. Sorte a sua. Beijo, filho. Fica bem, tchau, tá? Mãe. Dá um beijo aqui. Tá bom, tchau. Vem cá, Américo. Aí. Olha aqui, tu conversa com a Michelle, hein? Uhum. Essa menina tá mentindo demais, ela só escuta você. Por isso que vai mal na escola. Olha, eu preciso ir pro trabalho, viu? Já vai pro trabalho? Já vou. Já amor, vai, né? Ó, não esquece de comprar açúcar mascavo, orgânico e genérico, tá? Ah, lava a varanda e o quintal. Usa o cloro que tá lá dentro, tá bom? Uhum. Tu entendeu? Eu entendi até a hora que você falou, presta atenção. Depois eu se perdi um pouco. Ai, tá bom, amor. Mas tá tranquilo, tá tranquilo. Tá, tudo bem. Ó aqui, ó. Uhum. Vê se não gasta tudo. Tá bom. Beijo, Biloquinho. Tchau, amor. Tchau, Biloca. Tchau, Bilão. Ô, seu Rodolfo. Ah. Eu vou lavar a calçada. Vai comigo ou não vai? Ah, vai! Vai sim, ele não veio aqui pra ajudar no serviço da casa? Vai sim. Ai, olha, agora mesmo começou a pipocar minha ciática. Ah. Vambora, me ajuda. Vambora, aí. Vambora, daqui. Bora, daqui. Seu Rodolfo. Eu já tô indo, já tô indo. Tá ligado que tá tudo errado, né? Só um minuto. Vamos lá, vai ver. Eita, Jesus. Já rodou a sala, só um minuto. Miga, sua louca! Claro, tá tudo combinado. Não, não precisa que teu pai venha me buscar. Eu moro no Jardins, esqueceu? É aqui do lado do cinema. Ai, vai ser top, Mara! Isso, eu te encontro lá direto. Beijos. Caraca, você mora no Jardins? Eu nem sabia.
Tu é muito mentirosa mesmo, né? Quer dar uma de riquinha agora? Tá certíssima, tá certíssima. Tem coisas que a gente tem que mentir mesmo. Tu acha que eu pego um monte de mulher como, né? Falando que eu moro no Bexiga. Que monte de mulher? Tu só vive encalhado. Olha o respeito, hein? Eu tô sozinho por opção, pô. Ah, opção delas, né? Não, mas não conta pro papai, não. Porque sabe o que acontece? A Amanda é rica. E se ela souber que eu moro aqui no Bexiga, meu Deus, ela nunca mais vai querer falar comigo e nem ser minha amiga. Por favor, me leva nos jardins, eu já marquei com ela. Não, Michelle, o problema é teu que mandou mentir. Pede pro tio Cris, já que ele é a favor. Levo, levo. Levo com o maior prazer.